Excelentíssimo senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, quero agradecer a Deus pela vida, pelo andar, pelo ar que respiro, né? Pela chuva, está chovendo no Jeremoabo, toda a Bahia, não é isso? Agradecer a Deus. Quero mandar um abraço. Minha amiga Rosa do Riacho, Dona Lourdes, Gil, seu esposo, Fabinho, Airã, Tom Henrico, Zé Lindo, Gino, José Anjo. Aqui na sede, mandar um abraço para Léo de Gilmar, Barra Santo Antônio Elva, Eva, Severina, Munda e Leninha. Aqui presente, seu Pedro, seu Alfredo, Gidásio, César da Carne, Piaba, José William, Carlinho, Cigarrinha, Graça, Luizinho, né? O qual aí, em nome do Luizinho, convidando toda a vaqueirinha, minha mãe da cavalgada, dia 4 agora tem a cavalgada no Rumão, ele, Mael, né? Zé do Riacho estava aqui presente, ao Cigarrinha, ex-vereador, ao sogro de Léo aqui presente também, Léo Dilmar, representante da Demolê aqui, Buda, doutor Humberto, Venição, filho de Edmundo, Neto Lima, Lucas, Luizinho, Manuel, Andrei, Danuel e Miguel. Quero parabenizar aqui, Deus dos Bola, pela grande cavalgada dele domingo lá nos Bola. Parabéns, Deus. Parabenizar também aqui Tupete e Felipe Pistola pela grande cavalgada aqui na Adriana. Meus parabéns, Tupete e Felipe. Senhor secretário, secretário Sidney, pedido de providência aí, por favor. Colocar um carro de saúde nas comunidades Caiçara, Coelho, Calaço, Rompe Gibão. Pedido de providência para reformar esta praça, várias praças, essa aqui da frente da Santa Casa, que está horrível, né? As praças de Jeremoabo, como estão aí. E voltando ao assunto, senhores vereadores, e foi discutido, né? Todas as sessões anteriores foi discutido, eu quero lembrar aqui, começar para o José Pereira. O senhor está disponível amanhã para entrar na linha? Para entrar na linha, olhar se realmente essas linhas, o senhor está disponível amanhã? Como é que está a agenda do senhor aí, vereador? Rui Costa. Professor Ivandes, como é que está a linha? Está disponível aí amanhã para entrar na linha? Está tudo ocupado. Mas só porque eu estou ocupado, que vocês tenham plena consciência que lá realmente não existe ônibus rodando. O vereador está ocupado. Eu estou pertinho ali, rapaz. Sabe que lá nos Pereiros roda é um carro pequeno, não é uma van. O senhor sabe que no Peba, Jurema, roda é um carro pequeno, não é uma van. O senhor está ocupado por causa disso. Porque se vocês tivessem a certeza que lá tinha uma van rodando, vocês estavam lá no outro dia. Mas eu respeito, estão ocupados. Estão sempre ocupados. Está com a agenda mais lotada do que Iguinho e Lulinho. Estão mais ocupados do que Iguinho e Lulinha. Mandou um abraço aqui, Lula Zé Pinto, aqui presente. Né? Então estou ocupado as linhas, deixa eu pular aqui essas linhas. Linha da pintada, da fantasma está ocupado. Do ônibus que recebe R$19.000 na Madeira Vermelha estão ocupados. Da Matinha. Quero cobrar aqui a obra da espadoada. É com recurso próprio aquela obra, está parada. Recebendo mensagem de moradores lá que estão trafegando para aquela região. Aquela obra lá que o senhor mora naquela avenida. Ruim. Começaram, terminaram e pararam a obra. A obra do Espadoada. É com recurso próprio. Segundo a praça está dizendo lá. É com recurso próprio. E está lá. Eu recebi agora várias reclamações de vários moradores que está péssima lá, vereador Ivan. Péssima. A obra da Barão de Jeremoabo foi pago mais de R$500.000. Tem nota que vai ser lançada, já paga também ali. Vamos ver se não vai ser lançada.
Vai ser se não vai ser lançado aí? E aquela obra? Pergunta para Vossa Excelência. A bomba do Ramos? Eu disse que não era obrigado a responder a mim, mas a mim não, responda ao povo lá. Do Ramos. Eu responda lá o Ramos, porque essa bomba não foi. Um ano, mais de um ano lá, vereador. A bomba lá, mais de um ano. E o excelentíssimo prefeito foi para a rádio e disse que tinha comprado essa bomba. E até agora não chegou na comunidade. Até agora não chegou. Foi para onde a bomba? Foi para onde? Mentiu na rádio que tinha comprado a bomba e o povo está lá. Mais de ano. E até hoje nada. Essa gestão aí, meu nome é vereador Chave, Bino, Eric, vereador Cidinho, vereador Cacá, Dedé, demais vereadores. Remédio falta constante. Não existe remédio nos postos de saúde no hospital. Não existe remédio. Quase 7 meses, a espaduada sem médico. O Brejo Grande, também quase 7 meses sem médico. O vereador já disse aqui agora que a partir do dia 6 o médico vai atender. A gente cobrando que todas as sessões a falta do médico lá no Brejo Grande, na espaduada. Falta o carro da saúde na Lagoa do Mato. A reforma do posto do Rumão. Aí uma gestão boa. Boa. Falta remédio, falta médico, carro passou na Lagoa do Mato. Obra da Barão Gera, uma vez receberam quase 500 mil reais. A firma foi embora. Da espaduada está desse jeito que está aí. Cadê a reforma? 4 anos a reforma do posto do Rumão. Até agora não saiu. Até agora não saiu. Como nós falamos na semana passada, Ministério Público Federal, né, pede o afastamento do excelentíssimo senhor prefeito por comprar combustível no posto da filha com ticket. Ele mesmo disse na rádio, não era meu não, no depoimento ele disse que não era dele, mas na rádio já disse que era dele, que era da filha. Mas nada de não, eu estava vendendo, mas agora não vendo mais não. Eu vou dar um tapa em você depois, um tapa dado não se tira, gestor, o senhor já errou, o senhor já errou. Só errou. E agora o Ministério Público Estadual também pede o afastamento dele por fraude de licitação na empresa de limpeza de lixo. Por fraude em licitação na empresa de lixo. Pede também o afastamento dele. Ministério Público Federal e o Estadual. E vai vir mais coisa aí. E aí mais coisa aí. A gestão aí perdeu, vereador Chaves. O senhor falou aqui, perdeu este ano. Os carro-pipa do Exército. Esse ano perdeu. E se não informou para o próximo ano, também perdeu até o primeiro quadrimestre. E era uma perdeu esse ano 2.000, vereador Cid em Cacá, 2.235 cada d'água do Exército. O prefeito perdeu. Perdeu, que atendia anual 3.042 pessoas recebia essa água. Mas uma gestão boa, cuide do mais carente, tem cheiro de gente. Tem cheiro de gente, cuide do povo mais carente. Né? Perdeu. Perdeu. A dívida consolidada com o INSS, que o gestor deve ao INSS, hoje passa mais de 54 milhões de reais. Vereador Eric, a dívida consolidada, vereador Chaves. O senhor deixou um 16, aí o 17, e ele já vai com 50, mais de 54 milhões. O que é essa dívida? Desconta do funcionário e não repassa para o INSS. Está no montante de mais de 54 milhões. E cuida das coisas públicas desse jeito? Próximo ano muda a lei. O senhor tem que passar ao débito do INSS, que é obrigado. E quando descontar no mês, com 15 dias, o senhor tem que repassar. Se não bloqueia os bens. O repasse da prefeitura, gestor. Se organize, se planeje. Cadê o dinheiro de Maria de Lourdes?
Quem sabe? Quem pegou? O dia da reforma das escolas, da Mata Vermelha, do São João Batista, da viração, a reforma só no papel das escolas, quem pegou esse dinheiro? Quem pegou? E a gestão? Mil maravilhas. As linhas dos amarelinhos e a superfaturada, vereador Cid Cacá, e as fantasmas, estão um prejuízo somando mais de 2 milhões de reais, que começou lá em 2018. Mais de 2 milhões de reais. Quem pegou esse dinheiro? Quem pegou? É outra bomba que vem aí. Que é Ministério Público Federal. Está apurando também os fatos. Os 7 milhões da reforma do hospital, que só foi gasto lá, botou uma placa de 300 e poucos mil reais. Cadê os 6 e pouco? Quem levou? Onde foi? Pro bolso de quem? Me diga aí. Quem pegou? Os 500, quase 500 mil reais da empresa de Recife. Quem pegou? Eu não fui. Vocês não foram? Os 2.648.000 dos tickets que a Federal pede que devolve. Somando esses montantes que eu falei aqui, e a da mais presidente, mais de 12 milhões. Mais de 12 milhões de adubino. Que foi pelo ralo. Mais de 12 milhões que foi pelo ralo. 4 anos de mandato. Você somar quanto é que dá por mês, por ano aí. Dinheiro sendo pro ralo. Onde a promotora diz, estou, o dinheiro está indo pelo ralo. Vou combater. E está chegando as coisas aí. Não dá em nada, não dá em nada. Mas está chegando. Mas está chegando. O Ministério Federal pediu aí afastamento. O estadual também pediu. E vai chegando mais coisas. E amanhã tem audiência, né? Da compra de voto. O vereador que ofereceu 300, imagina aí como é que ele não comprou os votos, né? Não é isso? Então já se passa mais de 12 milhões indo pelo ralo em Jeremoabo. 12 milhões! 12 milhões. E ninguém sabe para onde foi. E vai vir a pancada das linhas fantasmas. E também lembrar o gestor do que foi acordado aqui numa ata. Até dia 10 de dezembro, pagar o mês 2018 dos guardas, os 5% não docente, né, dos motoristas, pessoal da agricultura, da infraestrutura, que foi acordado e assinado em ata aí para o secretário e vereadores. É bom que se organize, que amanhã já é 30, né, e tem até dia 10 de dezembro, e não deixe passar e pague. Dinheiro tem, não paga porque não quer. Dinheiro tem, não paga porque não quer. Era assim que era dito aqui. E agora, cadê o dinheiro? Que dinheiro realmente entrou no município. Entrou nos cofres públicos, entrou dinheiro. Entrou dinheiro. E com esse montante aí, vereador Zezito, que eu falei aqui, mais de 12 milhões vindo pelo ralo, dá para comprar até fazenda, viu? Dá para comprar até fazenda. Dá? Claro que dá. Eu não tenho condições. 7 milhões de hospital, 2 milhões e 600 de tigre, os amarelinhos, a empresa de Recife. Diga aí, brother. Diga aí, Maria de Lourdes. Quando for juntar tudo aí, Ave Maria, dá mais. Eu queria perguntar aqui para encerrar, senhores presidentes, que mandaram um áudio aqui para mim, uma mensagem, vereador Cacá, onde uma funcionária com o nome de Esmeraldina da Silva Nascimento, auxílio administrativo, trabalha, qual o setor que ela trabalha na prefeitura de Jeremoabo? E segundo, foi um funcionário que mandou, não vou revelar o nome, né? Parece que ela está na educação, quer saber o setor que ela está trabalhando. Recebeu em outubro. Então quem não está indo lá, não sabe qual é o setor que está trabalhando. Né? Ia falar sobre o assunto Zé Milton, mas na próxima sessão não podemos falar, porque o orçamento é pauta trancada. E dia 13 é a eleição da Câmara, também pauta trancada. A gente fala no retorno dos trabalhos, ou se o senhor me permitir,
a gente possa fazer esse uso da palavra dia 13. Então, quero agradecer a Deus e pela presença de vocês, que apareçam mais. Muito obrigado a cada um de vocês aí.